A loja Complemento B realizou um evento em homenagem ao Dia das Mães e levou até suas clientes a consultora de moda Ivana Machado para dar dicas incríveis de como arrasar com acessório na hora de montar uma produção. Deste evento da Complemento B é a blogueira Ivana, ela que está montando os looks e mostrando como que o acessório faz toda a diferença na roupa de uma mulher, não é verdade, Ivana? Com certeza, sabendo explorar bem, dá para brincar muito com os acessórios e a gente agora está entrando no maximalismo que permite que a gente faça muitas extravagâncias sem medo de ficar over, que ser over agora é in. E, por exemplo, desse look que você montou, fala dele um pouquinho pra gente, que tá maravilhoso. A gente colocou tons neutros, porque a gente exagerou nos acessórios, então a gente preferiu manter uma base neutra. Então a gente tem aqui um colar, que ele é feito de garrafa pet. E, embora o colar seja gigante, o vestido tem brilho, é um durex, e a gente empilhou várias pulseiras e nada, ninguém brigou com ninguém, né? O look ficou harmônico pelo fundo ser neutro e porque a gente soube manter uma distância entre os elementos grandes. Qual é o maior diferencial hoje da Complemento B? Olha, o maior diferencial da loja são designers renomados e peças exclusivas. Além de um atendimento sensacional, a gente sai daqui simplesmente achando especialíssimo. Hoje você muda, você com a mesma roupa, você pode sair do dia para a noite, né? Você levando no carro, você pode com a mesma roupa sair para o trabalho e para a night, com certeza, mudando sapato, brinco, pulseira e os acessórios em si que nós estamos vendo aqui. Você chega aqui e consegue completar, do sapato, a semijoia, a roupa, maravilhosa. A loja é maravilhosa. Vitória era carente de uma loja especializada em acessórios, que pudesse trazer novos designs, novos, lenços diferenciados. Acho que o mercado estava precisando de uma novidade e eu acho que eu consegui trazer essa novidade para Vitória. E você aprovou todos os looks que a Ivana fez, que a Ivana colocou aqui, as clientes estão super satisfeitas? Eu acho que sim, até o momento que foi apresentado, eu acho que houve uma satisfação das clientes. A gente está apresentando desde a roupa, aos sapatos, aos acessórios, é 100% o look da loja. E eu espero que esteja agradando as pessoas, sim. E se hoje você pudesse fazer um convite para quem está em casa nos assistindo para vir conhecer a sua loja, o que você falaria? Eu diria que para vir ter a oportunidade de conhecer a nossa loja, nós estamos com uma promoção muito bacana para o Dia das Mães e com certeza a gente vai ter gosto, temos novidades para agradar todas as pessoas que aqui vierem. Obrigada mais uma vez a todo mundo que trabalha na loja Complemento B e em especial a Bernadette, que se tornou uma pessoa muito querida para mim e para o programa.